Mano, eu vou te mandar mais, tá ligado? Eu tava na cara do meu colega um dia desse, aí eu beijei ele, do nada. Aí ele deixou, né? Eu falei, mano, tu é gay? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Tu que deixa? Não.